E aí, gurizada, tudo bem? Estamos hoje aqui em Rio Claro, São Paulo, trazendo o pedido do Luiz Cláudio. VB Transportes no G6 Paradiso 1200 Toco na linha Rio Claro, Araraquara, com parada em São Carlos. Temos aí pela frente trajeto com 99 km, em torno de 2 horas de viagem, isso trajeto real. Passagem a R$ 30,00 no convencional, com saída às 10h10. Informações que tu confere no site lirabus.com.br. Bom, tudo certo, bagagem carregada, passageiros já todos embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Estamos hoje no mapa Rotas Brasil na versão 1.34 do Euro Truck Simulator. Link aqui na descrição. Lá também link para o formulário de pedidos de viagem aqui do canal. O formulário reabre na quarta-feira, 25 de abril, 19 horas, horário de Brasília.
estamos chegando na região de São Carlos, vamos lá até a rodoviária. Rodoviária de São Carlos. Thank you.
Estamos chegando em Araraquara. Vamos lá até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Luiz, de Rio Claro a Araraquara com a VB Transportes. Obrigado por ter assistido, a gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais!